Um crime bárbaro. Um corpo estendido no chão. Um professor foi morto com requintes de crueldade. Um menor foi apreendido. O segundo envolvido segue foragido. O professor Ailton Lima, de 33 anos de idade, foi assassinado na madrugada deste sábado, dia 9 do mês de março, em Açailândia, a 565 quilômetros de São Luís. O corpo do profissional da educação foi encontrado às primeiras horas da manhã de sábado em um terreno baldio bem no bairro Parque das Nações, próximo à prefeitura. Ailton Lima trabalhava com as disciplinas de inglês, português e libras. O educador foi morto a golpes de tijoladas. Um crime bárbaro. Um adolescente foi apreendido pela polícia. O segundo suspeito de participação nesta crueldade, identificado como Tiago, segue foragido. De acordo com as investigações da polícia, o professor Ailton Lima era homossexual e teria convidado os dois suspeitos para ir a um motel da cidade. No trajeto, os dois então resolveram matar o professor a pedradas para roubar o celular e caracterizar assim o crime como um latrocínio. Os policiais faziam incursões quando receberam informações de que um dos suspeitos de envolvimento nesta barbaridade era um menor de idade e que estaria em uma kitnet na avenida principal, bem ali no bairro Vila Ildemar, próximo a um posto de combustíveis. Os policiais então se deslocaram até o local indicado e constataram, por meio da avó e da tia do adolescente, que o menor assassino havia deixado as suas roupas com manchas de sangue e saiu minutos antes de casa. Ainda no local, os policiais então resolveram aguardar e cerca de 30 minutos depois, como se nada tivesse acontecido, o adolescente apareceu. De imediato, foi feita a abordagem e, ao ser questionado a respeito da sua participação no crime, o menor então confessou e, de forma espontânea e fria, toda a ação, dando riqueza de detalhes, indicando também o seu comparsa, que segue foragido. O crime abalou todo o município de Açailândia, no interior do estado do Maranhão. A Polícia Civil agora segue investigando, na tentativa de prender o segundo assassino e saber o real motivo, o porquê que tiraram a vida do professor desta forma, com tanta perversidade, com tanta crueldade. Será que foi apenas para roubar um celular? Ou eles já estavam planejando, arquitetando este crime há mais tempo atrás? Eu sou William Vieira, esse é o nosso canal no YouTube. Se inscreva, deixe o seu like, deixe o seu comentário e participe com a gente.